Uma coisa é discutir a questão jurídica, outra é você discutir uma questão relativa ao meio ambiente com dados científicos. É fácil você colocar no papel, mas na prática é difícil de você visualizar. A gente precisa descriminalizar o São Pedro, porque chuvas não são aleatórias. Não mexa em mim, me deixa quieto aqui que eu me recupero. Cinco de maio de 2012, dia em que foi publicado no Diário Oficial da União a Lei 12.651, popularmente conhecida como Novo Código Florestal. Foram anos de debate. A nova lei trouxe algumas mudanças e quase 4 anos depois ainda é pauta de discussão. Alguns pontos ainda são questionados e geram polêmica. O programa desta semana investiga o que dizem os especialistas no assunto e produtores rurais. No entendimento deles, o que precisa ser mudado na lei ou mantido. No primeiro bloco, vamos falar das nascentes e reserva legal. O que diz o novo Código Florestal? O documento é ideal para a preservação das águas, agora no meio ambiente por inteiro. No mês passado, o Supremo Tribunal Federal realizou uma audiência pública para discutir temas extremamente relevantes do ponto de vista ambiental. O encontro reuniu representantes do governo, da sociedade civil e órgãos ambientais. O relator da audiência é o ministro Luiz Fux. Essa audiência pública foi extremamente importante para nós do Supremo, porque ela trouxe à lume vários argumentos interdisciplinares em relação aos quais nós não tínhamos exatamente conhecimento. Porque uma coisa é discutir a questão jurídica, outra é você discutir uma questão relativa ao meio ambiente com dados científicos de segmentos especializados. Então vimos aqui problemas relacionados ao impacto ambiental, à produção de alimentos, ao desmatamento, à validação de multas, à desproteção do pequeno agricultor, enfim. É uma causa que realmente tem várias consequências sob o ângulo legal e sob o ângulo da ordem econômica e social. Um julgamento bastante difícil, bastante complexo, que foi facilitado pelas informações que foram trazidas na audiência pública. Fux é relator de 4 ações diretas de inconstitucionalidade contra dispositivos do novo Código Florestal que tramitam na Suprema Corte. Os processos questionam pontos da legislação ambiental, como normas de reserva legal e nascentes. Com o novo código, o que mudou? Eu vejo o Código Florestal atual, o que ele fez? Ele criou uma regra de transição para a recuperação dessas áreas. E aí, claro, quando você cria uma regra nova, você tem fatores bons e fatores ruins. Se você me perguntar, é o ideal? Não é o ideal, mas é o possível. Né? Isso realmente trouxe uma condição de você ter ainda um bom apoio, principalmente a questão da produção de água. O novo Código Florestal determina limites das áreas de proteção permanente às margens dos cursos d'água. Variam de 30 a 500 metros. Tudo depende da largura de cada um, contando a partir do leito maior. Estabeleceu-se que essa medida passa a ser a partir da barranca do rio, o que é fácil para os rios que são encaixados, mas continua sendo muito difícil também para aqueles rios praiados, né? Aqueles rios que mudam de curso a todo ano. Então, isso é uma coisa difícil, né? Na prática, é fácil você colocar no papel, mas na prática é difícil de você visualizar. Para entender melhor o que isso significa na prática, nossa equipe foi até o sítio das Neves, no Distrito Federal. Quem comanda esta propriedade é o seu Eugênio, de 81 anos. As 8 décadas vividas justificam a sabedoria e a segurança do seu Eugênio. Ele comprou a propriedade em 1970 e conta que era bem diferente do que encontramos, por 3 motivos. Primeiro que o antigo proprietário era carvoeiro, então grande parte das árvores foram transformadas em carvão.
O segundo elemento fundamental para que não nascessem árvores eram as queimadas anuais. E o terceiro elemento, que também é extremamente prejudicial para esta região do país, para o Distrito Federal, é a bovinocultura extensiva. Seu Eugênio lembra que começou a recuperar a vegetação nativa. Lentamente, o verde foi ganhando vida. Hoje já toma conta da propriedade, que equivale a 70 campos de futebol. Em 4 décadas de dedicação, seu Eugênio conta que o Cerrado deu um ensinamento. Não mexa em mim, me deixa quieto aqui que eu me recupero. E foi o que aconteceu. Nesses 40 anos, tudo isso que nós estamos vendo aqui é fruto do tempo. Não é fruto meu nem da minha atuação, é fruto do tempo. São 3 nascentes recuperadas. Seu Eugênio ganhou um prêmio da Agência Reguladora de Águas, Energia e Saneamento Básico do Distrito Federal. Se depender dele, as nascentes daqui não secam nunca mais. Seu Eugênio diz que o segredo é preservar a vegetação nativa. Repare o tamanho da área protegida nas margens das águas. O novo Código Florestal determina que um curso d'água com até 10 metros de largura, por exemplo, tenha 30 metros de vegetação nativa a partir da margem do rio. Só que alguns produtores questionam esse número. Eles querem apenas 5 metros de distância a partir da margem. Ou seja, com esse número aqui, poderiam ter plantações ou pastagens bem próximas à água. Para seu Eugênio, 5 metros não são suficientes. Aliás, é quase nada. 5 metros para qualquer água não tem sentido isso, porque numa precipitação de 90 ou 100 milímetros, é impossível deter essa água. Mas, para a Agência Nacional de Águas, os 5 metros são razoáveis, desde que a propriedade tenha práticas conservacionistas. Essa área, essa diferença entre 5 e 30 metros que ocorre num rio de 10 metros de largura, né, essa área ela pode continuar assim, ocupada com as atividades que elas estão hoje, desde que ela tenha práticas de conservação de água e solo. Então não é uma ocupação desordenada. As opiniões se dividem. Quanto mais vegetação tivermos nas margens dos córregos e dos ribeirões e dos lagos, mais água nós teremos e menos devastação das enchentes. Porque com 20, 30, 40, 50 metros de mata ciliar, pelo menos 25 a 30% da água da chuva não vem para dentro do córrego diretamente. Ela fica estacionada nas árvores. E com isso também ajuda a infiltração da água e abastece o aquífero, abastece as águas subterrâneas. Você já viu que no mês passado o ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Fux, realizou uma audiência pública para tratar do Código Florestal. Alguns órgãos ambientais e produtores rurais questionam 58 pontos da legislação. Foram mais de 20 expositores, representantes do governo e da sociedade civil. Cada um teve 10 minutos para apresentar a análise do novo código. O relator do documento na Câmara, deputado Aldo Rebelo, falou da situação da agricultura e pecuária no Brasil. Disse que 70% da produção de arroz estava proibida de acordo com a legislação brasileira. Antes de ser ministro, Aldo Rebelo foi o relator do projeto na Câmara dos Deputados. Ele fez comparações com outros países. Pela legislação existente, não teria sido possível a civilização egípcia. Não teria sido possível a civilização chinesa, nem a vietnamita, nem a cambodiana e nem a indiana. Todas elas estariam banidas porque foram civilizações que se desenvolveram, colhendo o seu sustento da margem dos rios e das várzeas
dos rios. Essa era a situação que nós tínhamos. Estava proibida a pecuária de pequeno porte das regiões montanhosas do Nordeste e de Minas Gerais. O cultivo do café. Aldo Rebelo também criticou multas aplicadas a produtores rurais por causa do desmatamento. Gente que precisa da terra para sobreviver, como mostra esse depoimento de uma agricultora do Amazonas. Eu estava lá plantando milho e arroz, eu peguei do Idan, né? Aí quando eu cheguei da roça de tarde, do trabalho, aí o meu menino disse, mãe, havia uns homens ali que tudo armado de revólver. Eu falei, não, não matei ninguém, eu não tenho medo. Aí chegaram, aí nós somos do Ibama e a Polícia Federal, nós vamos multar a senhora. Falei, vamos multar por quê? Porque a senhora derrubou ilegal. Falei, mas como é que eu vou derrubar, que ninguém me orientou em nada, como é que eu vou derrubar? Assim, te tirar a licença onde? Aqui está o documento. Aqui está o documento que eu peguei do Idan, de arroz, de feijão, de milho, e aqui as multas do Ibama. Está aqui o valor. Eu, minha renda é o Bolsa Família, e quando a gente faz uma farinha para vender, farinha não tem preço, né? Deve dar da lavoura. Planta macaxeira, mandioca, faz farinha para vender. E vocês não querem que desmata, né? Eles dão sua renda para a pessoa viver da terra sem desmatar, né? Porque se a gente não desmatar para poder plantar um arroz e um feijão para viver, né? Como é que a gente vai viver? Outro palestrante foi Sebastião Renato, da Universidade Federal de Viçosa. Ele é engenheiro florestal e filho de produtor rural da Zona da Mata, em Minas Gerais. A princípio, né, o Código Florestal 4771, da forma como estava, e eu vou mostrar para vocês, trazia um impacto muito significativo no aspecto socioeconômico, sobretudo para a agricultura familiar e para os pequenos produtores que dependem especificamente da área de preservação permanente, ou seja, das margens dos cursos d'água, né, da possibilidade de irrigação, da facilidade de operação e mais ainda, da fertilização que essas áreas permitem para que o produtor possa usar. O chefe da Embrapa para o monitoramento por satélite lembrou que a empresa participou da elaboração do novo código. A Embrapa conta hoje com 44 centros de pesquisa e 2.400 pesquisadores. O Brasil é hoje no mundo, esse mapa mostra isso, um dos países que mais protege o seu território. Nós temos hoje no Brasil 29% do território nacional que representam as chamadas áreas protegidas. São unidades de conservação e terras indígenas. Nós somos uma potência em termos de preservação. Mas, além de preservar esses territórios, a gente exige que os agricultores participem também desse esforço de preservação. E também estamos de acordo com isso, que o agricultor pode ajudar a produzir e a preservar. Agora, esse equilíbrio foi o que se buscou nesse código. Evaristo também sugeriu mudanças no artigo 15 do novo Código Florestal. Esse artigo 15 é importantíssimo para os pequenos agricultores, porque os pequenos agricultores vivem dentro de APP. Nessa imagem nós podemos ver ali o Nordeste, é ao longo dos rios, todas essas faixinhas são pequenos agricultores. Porque ali é que tem um pouco mais de água, um solo mais profundo, eles ocupam a APP, como o ministro Aldo evocou. O Nilo evocou outros rios. Bom, essa é a grande área fértil, né? Eles estão ali. Ao longo no Nordeste, os pequenos agricultores estão ao longo dos rios, nas APPs, e os grandes em áreas maiores, fora da APP. Esse código, ele representa o que a sociedade brasileira colocou. Você sabe o que é um rio voador? O nome poético mostra uma parte do drama que o planeta atravessa por falta de florestas e falta de chuvas. Por que chove mais em um lugar e menos no outro? Por que uma cidade como São Paulo, por exemplo, pode ficar 12 meses sem chuva? Essas perguntas são difíceis de responder, mas todas parecem ter respostas que passam pelo mesmo problema: desmatamento. E quando não há floresta, não existe chuva, e sem água, todo mundo sofre. Refazer as florestas é uma questão de sobrevivência no mundo inteiro. As matas acumulam umidade para atrair as massas gasosas e ainda ajudam a diminuir a temperatura, consumindo carbono que gera efeito estufa. A professora Nurit Bensoussan passou a vida estudando a biologia nos diferentes ambientes. Ela é categórica em relação à proteção das matas nativas e às reservas legais definidas pelo novo Código Florestal.
Nurit coordena projetos de meio ambiente mantidos pelo Instituto Socioambiental, o ISA. De fato, a gente tem um Código Florestal, o novo Código Florestal, ele é um Código Florestal infinitamente pior do que o que a gente tinha antes. Ele protege muito menos a vegetação nativa e as florestas. De uma maneira geral, a gente perdeu com essa mudança de legislação. Agora, a gente tem vários dispositivos, são 58, que estão sendo questionados por ações de inconstitucionalidade agora. Alguns deles são extremamente graves. Você viu no bloco anterior e a professora Nurit confirmou também que 58 dispositivos do novo código são questionados no Supremo Tribunal Federal. De todos, ela cita os mais graves, aqueles que podem gerar mais ameaças à natureza. Por exemplo, a ideia de que você pode compensar a sua reserva legal apenas considerando o critério de ser no mesmo bioma é completamente estapafúrdio. O Código Florestal antigo dizia o seguinte: você pode compensar a sua reserva legal na mesma microbacia e se houver equivalência ecológica entre aqueles ambientes da tua propriedade e daquele lugar onde você vai recompor. Nesse Código Florestal, basta ser no mesmo bioma. O que isso significa? Isso significa que alguém que tem uma propriedade no Cerrado do Piauí e não tem reserva legal lá, pode compensar aqui em Brasília. O que não faz o menor sentido em termos de conservação de florestas e de preservação de paisagens. Os técnicos que criticam o novo Código Florestal dizem que a natureza precisa de equilíbrio. O desmatamento precisa ser refeito onde ocorreu a devastação. Só a umidade espalhada e mantida pelas florestas pode garantir chuva generosa em todas as regiões. Nurit lista as funções biológicas da reserva legal em todos os biomas. Tanto da qualidade e disponibilidade de água, no controle de pragas e doenças, na polinização, numa série de funções que não faz sentido nenhum se ela for compensada a milhares de quilômetros daquele lugar. A ideia de você simplesmente colocar um conjunto de frutíferas que são exóticas e tal em áreas de preservação permanente também não faz sentido, porque na verdade o que a gente precisa é conservar floresta. E o que é floresta? Floresta não é um coletivo de árvores, floresta é um conjunto de árvores, plantas, outros organismos que têm uma função ecológica. É essa função ecológica que precisa ser preservada. Se você planta simplesmente algumas árvores quaisquer, isso não se garante. A função ecológica da floresta não se preserva. Outro ponto crítico em relação ao novo código, na opinião da professora, é o aproveitamento das margens dos rios para agricultura e criação de gado. O rio Nilo, no Egito, sempre é lembrado como exemplo de uma atividade de várzea que alimentou várias civilizações antigas. A grande maioria dessas civilizações colapsou exatamente por causa do mau uso dos seus recursos naturais, né? Isso aconteceu com a civilização egípcia e, no caso do Egito, mais ainda. Quando a gente olha para a situação do Egito hoje, ambiental e de recursos naturais, a gente vê que foi o uso que eles fizeram, sobreuso que eles fizeram das áreas, do que deveria ser áreas de preservação permanente do Nilo, foi catastrófico e o resultado péssimo. Então, quer dizer, a gente também mostrou na audiência imagens que são muito, muito impressionantes da região serrana do Rio de Janeiro, naquele desastre que aconteceu em 2011. Ali, de novo, a gente vê a ausência de áreas de preservação permanente e em muitos daqueles casos, a ausência que o Código Florestal novo vai preservar. Ou seja, áreas onde não vai ser obrigatória a restauração dessas áreas de preservação permanente. A ausência dessas áreas foi catastrófica. O desequilíbrio denunciado pela professora pode ser visto na zona rural do Distrito Federal, nas margens de uma represa. De um lado, um condomínio que impede a entrada de pessoas na região. De outro, a área preservada. Falamos tanto sobre Código Florestal, distanciamento da margem de rios nascentes, que viemos visitar aqui próximo do Distrito Federal uma represa. E essa represa tem algumas características que só um professor de ecologia que pode nos auxiliar a entender. Nós trouxemos o professor José Francisco, professor de ecologia da UNB,
que vai nos ajudar. Professor, olhando aqui esse ambiente, o que o senhor notou de anormal? Aqui a gente tem a represa que fica margeando a Fazenda Água Limpa, que faz parte de uma área de proteção ambiental chamada Gama Cabeça de Veado, uma importante área de preservação ambiental do Distrito Federal. E o que a gente pode observar nitidamente aqui nessa tomada de imagem, aqui do lado direito da represa, nós temos uma área de proteção com a vegetação plenamente conservada, com as características naturais de um cerrado chegando na área que a gente chama de zona ripária, que é a área que margeia as margens do ecossistema aquático. E do lado de cá, onde nós estamos fazendo a tomada, nós temos uma área que é notório a utilização pelo homem na construção de áreas urbanas. Aqui, no caso de condomínios, muito comum em Brasília, a formação desses condomínios à beira dos rios. O Lago Paranoá é um grande exemplo disso, mas esse pequeno reservatório, numa área ainda de proteção ambiental, também está sendo modificado quanto à sua ocupação e uso do solo. Essa rampa aqui, professor, o que é isso aqui? Isso aqui é simplesmente a retirada da vegetação nativa para a formação desse núcleo urbano. Esse solo está morto, professor? Esse solo está completamente inadequado a qualquer programa de reflorestamento. Para que se faça um reflorestamento nessa área, esse solo teria que ser preparado, porque nós não temos a camada principal do solo, que são os primeiros centímetros, o solo orgânico, o solo rico em micro-organismos. Isso tudo foi perdido, e para que haja uma recomposição dessa vegetação, esse solo precisa ser preparado, recomposto novamente. Água no rio, água em vapor, água de chuva, água de beber, água de viver. Como preservar a água que evapora dos rios amazônicos e dividir as porções por todas as regiões brasileiras? Como pilotar um rio voador para a direção certa? Um dos participantes da audiência pública foi muito aplaudido ao falar do volume que se acumula no céu antes de molhar a terra que nos dá comida e ar fresco. Mas quem pode pilotar o rio voador? O pesquisador Antônio Donato Nobre foi o primeiro a identificar a rota dos rios voadores no Brasil, com o auxílio dos satélites da Agência Espacial Americana e dos radares do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia. Ele participou da audiência pública que questionou a constitucionalidade do Código Florestal. A primeira coisa é descriminalizar o São Pedro. Eu escutei aqui falar de descriminalizar os proprietários rurais, né, que estavam penalizados pelos órgãos de vigilância e tal, e a gente precisa descriminalizar o São Pedro, porque chuvas não são aleatórias. Depois, ele conversou com o meio ambiente por inteiro, com a ajuda da internet. Ele explica que estuda o ar que respiramos, a água que bebemos, os rios que navegamos e a chuva. No caso dos continentes, se você não tem florestas no continente, não forma chuva, são os desertos. Tem continentes da Terra que são totalmente desertificados, como a Austrália, maior parte do norte da África, e outros, aqui mesmo na América do Sul, do outro lado dos Andes, você tem o Atacama. O professor está dando uma dica de como esse rio voador pode desabar em chuva. O ponto de atração é uma área úmida por perto. E nos continentes, a floresta acaba definindo a rota para essa massa de água em formato de nuvem. Sem essa umidade, a chuva não cai. O risco é grande. Existe uma potencial relação de causa e efeito, né? Você, lá na Amazônia, nós estamos alterando a vegetação de uma maneira muito significativa. Existem muitos estudos mostrando que o desmatamento leva à seca no local. A gente está vendo isso acontecer de uma maneira bastante alarmante na região oriental da Amazônia, que é a parte leste, onde está mais desmatada e maior degradação de florestas. E, obviamente, se de lá vem umidade para cá, né, vamos falar assim, que lá é a cabeceira do rio voador, ou dos rios aéreos, né? E aí você na cabeceira desmata, aí vem menos vapor
para cá, vem menos vapor, vai ter menos chuvas aqui. Isso é meio intuitivo, né? Você pensa assim, fala, ah, estou estragando lá a cabeceira do rio Voador, vai ter menos vapor fluindo nesse rio e, portanto, a jusante vai ter menos água. E é o que tem acontecido, né? E o programa Meio Ambiente por Inteiro fica por aqui. Se você quiser rever este e outros programas, acesse o nosso site tvjustiça.jus.br. E se você quiser sugerir alguma pauta, mande um e-mail para a gente. meioambienteporinteiro@stf.jus.br. E até a próxima semana, pessoal!